um acidente assustou moradores de um conjunto habitacional no bairro Vila dos Montes, em Governador Valadares. As chamas em um apartamento foram registradas na madrugada dessa quinta-feira. A reportagem vai mostrar isso aqui, né? Pode balançar. O incêndio tomou conta deste apartamento no primeiro andar. A ocorrência foi no condomínio Bituruna 2. Por volta das 3 horas da madrugada, moradores chamaram a polícia e o corpo de bombeiros. O incêndio teria iniciado nesse cômodo. Tudo indica que teria começado no ventilador. Não havia ninguém no apartamento na hora do incêndio. No local, os moradores vizinhos ao imóvel não quiseram falar com a nossa equipe. Nossa produção fez contato com os proprietários. Eles informaram que não estão na cidade. Uma mulher moradora do apartamento ao lado foi socorrida com dificuldade de respirar. Durante o atendimento, 4 policiais foram hospitalizados por inalarem fumaça. Os militares foram atendidos e liberados.